Mais um conteúdo exclusivo para vocês e dessa vez a gente vai falar com o Team Glock. É isso aí, com o nosso querido amigo aí, Mauro, atirador experiente, líder do time Team Glock, que vai falar um pouco, né, sobre o time, um pouco sobre o cenário competitivo no Brasil e também sobre a nova Glock geração 6. Bora lá, assista até o final esse incrível conteúdo que com certeza você vai gostar muito. Meu nome é Mauro Thompson, eu sou o capitão do time. O nosso time tem 10 anos, né? Mudamos a composição do time algumas vezes. Hoje o time é constituído do Márcio Arendola, do Jorge Cury, Tibi e do Guilherme Klein, de Curitiba, de onde é a empresa de vocês. Nosso time ele foi proposto lá atrás, como uma ideia minha aí do presidente da Glock, do Giafone, nos moldes do Team Glock americano, né? Que é um time que é da Glock, o time oficial da Glock em Atlanta, Esmirna, onde tem uma fábrica da Glock nos Estados Unidos. Então a ideia do time qual é? Ter um time forte de IPSC, que é o tiro prático, né? É um tiro dinâmico, um tiro que você se move entre os alvos, você tem um percurso a resolver, é um tiro diferente do tiro olímpico, do tiro estático. Então é um tiro mais movimentado. A ideia do time é, no mundo, tanto o time americano como o nosso, é mostrar para o pessoal o que uma Glock é capaz. Porque todo mundo fala que a Glock é uma excelente arma de defesa, mas eles esquecem que a Glock é uma pistola barata e que se converte numa excelente arma de esporte. Comecei com a ideia de me defender, né? Tanto é que eu escolhi uma arma um pouco menor, né? Escolhi na época uma G25 e depois acabei indo para G19. Então eu venho do defensivo e comecei a fazer curso, principalmente o pessoal lá de Floripa, no 38. Sim. E lá eles me apresentaram o IPSC e me contaram a história ali, né? Jeff Cooper lá atrás cria o tiro prático com a ideia de que o cara se especialize na manipulação da arma que ele usa para defesa. Então eu fiquei encantado com o IPSC ali e falei, cara, é ali que eu vou aprender a atirar, talvez ali que eu fique bom, né, no tiro. Eu comecei a fazer brasileiro esse ano, então a gente ainda vai ver ao fim do ano aí que sai disso. Mas eu fiz essa mudança de vir do defensivo e para o tiro prático e também comprovando a eficiência das pistolas, até das menores aí, que dá para a gente chegar num nível competitivo legal com uma pistola menor também, né? Eu comecei com o tiro faz 10 anos esse ano, já fui de cara para o IPSC, me apaixonei de início. Estou no Team Glock já há 5 anos, atiro com uma G17 também. Na divisão Optics, é uma divisão nova da IPSC, foi criada agora no ano passado. É para mim a mais divertida, porque é uma divisão que tem quase todas as mudanças liberadas na arma, então atiro com um carregador com 25 munições. Isso não era permitido antes, né? Tinha uma divisão que é a Open, que coloca praticamente pode tudo ali. Essa divisão que eu estou atirando hoje é praticamente a Open sem o compensador, então posso mudar bastante coisa na arma, ficou bem versátil. Qual que é a diferença? São quantas classes ali? A gente deve ter umas 6 ou 7 classes ali. Para a Glock a gente atira com a Production, com o Jorge Cury, Production Optics que o Mauro e o Guilherme Klein atiram, e eu estou nessa divisão nova que é a Optics. Que é a Optics, e daí pode carregador estendido? Pode carregador estendido, eu posso fazer qualquer alteração na arma, desde que o ferrolho continue, o Red Dot continue correndo junto com o ferrolho, não pode estar em mount, e não posso ter compensador. A Glock geração 6 estava no forno, saiu, eu fui no lançamento em Atlanta uns meses atrás, pude atirar com ela. Uma arma excelente, mudaram vários detalhes da geração 5. Por exemplo, temos um biverteio agora, que dá uma empunhadura muito boa, né? Além do biverteio, temos uma textura no punho, uma textura mais agressiva, que é uma mistura do RTF2 com o RTF4. São texturas da Glock. Uma mais agressiva, outra menos agressiva, fizemos um mix. E ficou uma textura muito boa. Outra coisa que nós temos aqui é o undercut. O undercut é aqui embaixo. Nós comemos um pouco do guarda-mato justamente para você ter uma empunhadura mais alta. Bem nessa parte aqui, eu vou dar no destaque aqui. Foi mudado também o recartilhado dianteiro e traseiro. Eles têm um ângulo progressivo. Fica melhor para você manusear a pistola por conta do ângulo do recartilhado. Ela não tem o frame, ou seja, a armação, até o final do cano. Essa armação, ela é usada na 17 e na G45, tá? Então é a mesma armação. Você pode estar com ferrolho de 19 aqui em cima ou com ferrolho de 17, que vai funcionar perfeitamente. Quando nós diminuímos o frame aqui para esse tamanho,
Essa parte do ferrolho, que ela era uma parte mais fina, que às vezes no uso policial e tal, ela podia dar uma fissura, alguma coisa, agora ela está completamente blindada. Então essa parte agora não tem nenhum problema mais de você ter alguma fragilização nesse ponto. Mas o que mais mudou foi o gatilho flat. Nós temos um gatilho flat agora, ó. É um gatilho reto. É um gatilho melhor para você atirar, tanto como uma arma de segurança como uma arma esportiva. Essas são as modificações gerais. Nessa pistola, nós temos uma parceria com a Aimpoint, que é uma empresa sueca que fabrica Red Dot. Isso aqui chama-se Koa. O Koa tem o Y-Cut, que é aqui, onde a mira ela encaixa embaixo do ferrolho e depois é fixada atrás com 2 parafusos na alça de mira. Então não tem mais os parafusos como tinha na MOS, que era a Modular Optical System, que tinha um parafuso na placa. Então não tem mais parafuso na frente, que é onde tinha o impacto e esse parafuso fragilizava. Então agora sem um parafuso na frente, essa mira não fragiliza, não solta e está sempre na posição correta. Isso é uma parceria com a Aimpoint, vem na Glock, tá? Mas você também pode comprar a Glock geração 6 sem o Koa, somente com uma placa tipo MOS, que também foi melhorada e não tem o parafuso que tinha problema. Agora ela não tem mais mola dupla recuperadora, é uma mola simples, como era na geração 1, 2 e 3. A coisa mais espetacular é você ver uma arma dessa e saber que a pessoa que fez esse projeto nunca tinha construído uma arma na vida dele. Né? É por isso que ele ficou uma pessoa famosa, porque é um gênio. Do nada, um visionário, ele chamou 1 ou 2 engenheiros militares, comprou algumas pistolas para poder participar da licitação do exército austríaco. Das pistolas que ele comprou para tirar a ideia, ele não tirou nenhuma, porque ele fez tudo novo. Inventou a trava de gatilho, inventou a trava de queda, usou um polímero que é extremamente elástico. Então, revolucionou. Né? No mundo eu acho que tem 4 pessoas que revolucionaram as armas curtas. Primeiro, Samuel Colt, que fez a 1911 e outras armas. O John Browning, que também fez armas espetaculares. O Georg Luger, que o nome já está dizendo, que fez a Luger e inventou o calibre 9mm em 1902. E o Gaston Glock, são os caras que eu sou fã. Esse é o seu fã. Só que eu sou mais fã do seu Gaston Glock, porque ele nunca tinha feito uma pistola. E não fez a mesmice. Ele deu um salto de modernidade numa pistola que é consagrada no mundo inteiro hoje. E é isso, pessoal. Espero que tenham gostado desse incrível conteúdo que a gente preparou com muito cuidado e muito carinho para vocês. E nos vemos na SHOT Fair 2027. Até lá!